Isso, nós estamos atravessando esse que não tem como passar de carro. Tá todas desde as manhã, entradas e saídas, tá tudo trancado. Desde de manhã. Senhora, senhora, faz isso. Faça! Que me dá? Senhora, senhora, faz isso. Faça! Que me dá? Faça! O que estão dizendo aí? Vai subir mais? Tá subindo. Tá subindo bem mais quando a gente vai chegou. Vai subir bastante. A água caiu até o mato da civilização. E de barco. Eu tinha uns 21 anos. 80.
muita água. Muita água. Pro fundo lá da parte mais baixa, as embarcações já estão a nível da rede elétrica, no qual a gente não está. Para transpor, a gente tem que estar cortando a rede elétrica para poder transpor esses locais. Aí as pessoas. Eu queria te dizer uma coisa. Eu sei que o estado do Rio Grande do Sul tem uma situação financeira difícil. Eu sei que tem muitas estradas estaduais que estão com problema. Eu quero lhe dizer que não fique preocupado que o governo federal, através do Ministério do Transporte, vai ajudar a você a recuperar as estradas estaduais. Porque é da nossa... De guerra, sim, é um cenário de guerra no estado. E como cenário de guerra, vai ter que ter o tratamento também do pós-guerra. Uau.